Exclusivo. O Jornal da Record teve acesso a interceptações telefônicas feitas com autorização da Justiça que indicam pagamentos milionários da empresa de Joesley Batista para a ex-presidente Dilma Rousseff e o Partido dos Trabalhadores. As supostas transações são investigadas pela Polícia Federal e teriam sido feitas pouco depois de Dilma ter sido reeleita presidente da República. As ligações telefônicas são de 21 de novembro de 2014, quase um mês depois do segundo turno da eleição presidencial que levou Dilma Rousseff ao segundo mandato. Uma das conversas é entre Ricardo Saldi, executivo da JIF, e Edinho Silva, na época coordenador financeiro da campanha de Dilma e hoje prefeito de Araraquara, interior de São Paulo. O político orienta o empresário a ligar para Manuel Sobrinho, apontado como braço direito de Edinho pela investigação da Polícia Federal. O Manuel vai te passar as orientações certinhas. Ah, eu já tenho, então. Ele falou que está tudo certo. Não, mas aquilo que o Manuel passou, tem uma mudança. Ele tem já mudança, ó. Então tá bom, vou ligar para ele agora. É uma mudança e o negócio lá do Mato Grosso começa com Neri, tá? Do Mato Grosso? Ah, é? Liga para ele? É. Saldi então liga para Manuel. O braço direito de Edinho pede para que Saldi entre em contato com Valfrido dos Mares Guia, que na época era responsável por coordenar a campanha de Dilma à reeleição em Minas Gerais. Valfrido também foi ministro de Relações Institucionais e do Turismo no governo Lula. Liga pro Mares Guia, você tem o telefone dele, bem? E para quem? Do Mares Guia. O Valfrido? Isso, o Valfrido. Tá. Peraí. Deixa eu só reconferir aqui, peraí. Um e-mail para Minas Gerais. O então ministro da Agricultura, Nery Geller, do Mato Grosso, hoje deputado federal pelo PP, também é citado no telefonema. Na verdade, eu tinha te falado que era um de Minas, não é? Um e-mail. Sim, peraí. Ah, tá. E o e-mail do Mato Grosso continua? Isso. Dilma Rousseff e o PT de Minas receberiam juntos 6 milhões e meio de reais. 5 da Dilma também. Isso. A PF agora quer saber a origem deste dinheiro, como, para que foi utilizado e se foi declarado como doação. Chama a atenção o fato dos telefonemas terem acontecido quase um mês depois das eleições. A polícia suspeita que os valores mencionados nas ligações eram propina da JIF em troca de favores do governo. Um ano depois dos telefonemas, ou seja, em 2015, o Supremo Tribunal Federal proibiu as empresas de fazer doações para campanhas políticas. As interceptações telefônicas são um desdobramento da Operação Captu, que investiga suposto esquema de corrupção de 2014 a 2015 no Ministério da Agricultura. No ano passado, 16 pessoas foram presas, entre elas o vice-governador de Minas, Antônio Andrade, o empresário Joesley Batista, da JIF, além de advogados.